Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês, amigo. No vídeo de hoje vamos fazer o review para vocês aqui, olha, da carretilha Fox, provavelmente uma nova alternativa para nossas pescarias aí, tá bom? Amigos, mostrar para vocês um pouquinho então aqui sobre o review da carretilha Fox da Zest. Ela é distribuída no Brasil pela Marine, tá? Então vamos lá, mostrar aqui para vocês aqui primeiro um pouquinho das especificações, tá bom? Vou tentar dar um zoom para nós aqui, olha. O carretel dela é em alumínio, sistema de freio dela é magnético com regulagem externa, manivela com infinito antirreverso. A capacidade de linha na bitola 0,37 são 110 metros, então 0,33, né? 110 metros, então 0,37 pode pensar aí nos 98, 100 metros de linha. Rolamento são 7, o fator de rolamento dela aí é 7,3 para 1. O IPT dela são 73 centímetros a cada manivelada e ela tem um drag aí de 4 kg. O peso dela, vou mostrar aqui para vocês, olha, na balança. O fabricante diz pra gente aí que são, deixa eu ver aqui, ó, 192 gramas. Estamos pesando ela aqui, olha, sem linha, 199. Deixa eu ver, melhor colocar, opa, virar aqui para vocês verem, ó, 199 gramas, tá bom? Voltar a mostrar um pouquinho dela aqui para vocês, olha, uma carretilha muito bonita, muito bem construída, um acabamento excepcional, carretel bem fundo. A parte dela aqui da estrela de fricção é toda ponto a ponto. A parte da regulagem do freio externo dela também é ponto a ponto, ó. Opa. A regulagem da cinturinha fina, ele não é ponto a ponto, tá bom? Mas ele é bem firme, mantém muito bem a regulagem. E é uma carretilha muito... E ela é uma carretilha bem tranquila, olha, bem suave. Gira muito bem. Muito bonita. Manivela dela aqui, os knobs são emborrachados, muito boa qualidade. Para poder ter acesso a essa carretilha, ele tem um pininho bem aqui na parte de baixo, olha. Onde você puxa ele um pouquinho para frente, ele abriu, a gente vira ele para baixo e temos acesso ao carretel. Para poder colocar ele de volta é a mesma coisa, virado aqui embaixo, vira ele para cima, pega o botãozinho e trava, tá bom? Olha, tem uma pegada muito boa, passa pra gente aqui uma sensação de confiabilidade, de qualidade de construção. Muito excelente o acabamento delas, olha, vou mostrar um pouquinho mais para vocês. E basicamente era isso, pessoal, uma carretilha boa, bacana, para quem vai fazer sua pescaria aí, tanto arremessando suas iscas artificial, quanto também pegar uns tucunaré maiores aí, olha, mais uma opção pra gente aqui. Excelente qualidade de construção, muito boa carretilha. Nossa, os arremates dela são precisos, os acabamentos, olha, sem rebarba. Qualquer dúvida que vocês tenham, qualquer informação a mais, chama a gente aí nos comentários, tá bom? Obrigado a todos e até a próxima.